Vocês não venham com surpresa. Arthur! Arthur! Boa tarde, Rei! Boa tarde, tia! Oi, gente! Não vai na do Arthur, não. É? Vai sim. Não vai na do Arthur, não. Ela tá... Ah, ela não, só ela... quer mostrar esse tablet dela. Quem aguenta? Ela está impossível hoje, gente. E a minha surpresa vai via tablet pra você, Fernanda. Talvez eu te dê um. Você só vai fazer assim, né? Ó, arrastar eu não, se quebrar, depois eu vou ter que pagar, não quero. Não, talvez eu deixe você usar o meu do dia, então. Esse aqui. Eu sou muito sua responsabilidade, viu? Ah, eu sei. Qualquer dano... É, eu sei. É da sua conta, do seu merite que vai sair. Sabe que a Celina falou assim pra mim, ai, tia, leva, né, porque se cair, né, quebrar, né. É seu. Não acredito. Amiga da onça, a gente, né? A gente fica com receita. Meio pouco. Tem que cuidar, né, Heitor? Tem que cuidar. Eu marquei o Arthur numa frase do Valcir Carrasco, que falava de fofoqueiro. Eu falei, né, Arthur? Qual era a frase, você lembra? Eu vi. Eu acho que eu consigo pegar aqui rapidinho. Você acha? Não dê confiança para pessoas fofoqueiras, não sei o que, não sei o que. Eu falei, viu, Arthur? Era nessa pegada, eu falei, não entendi, eu não entendi, você entendeu, tia? Ah. Eu não vi. Aqui, ó. Olha lá, lê a frase. É... Leitor. É isso? Tem que saber ignorar muita gente fofoqueira e mentirosa para viver em paz. Ah, olha lá, marquei aqui, o Arthur. Regina voltou. Marquei o Arthur. Marcou? Marquei. Viu? E falei, viu, Arthur? Celina, coitado do moço. Eu não entendi. Eu não entendi. Não, e a gente ganha dinheiro com isso. Isso que é o pior, hein? É, gente, é o serviço. É o serviço, hein? Inclusive, vamos fazer ele agora. É o serviço. Vamos. Vamos fazer ele agora. Vamos falar do quê? Porque, gente, a bomba do dia é a seguinte. Bomba! Será que teremos uma expulsão do Big Brother Brasil? Tá verdade. O negócio tá pegando. É, minha filha. É o assunto nas redes sociais. Está uma guerra dividindo. Tem gente que acha que tem que expulsar e tem gente falando que não é bem assim. Não é. Mas não assim. É fake news para dar audiência porque tava indo mal? Não, menina. Tem a cena, Serginho. Tem a cena e nós vamos mostrar. Ué. Aconteceu uma briga hoje por volta do meio-dia entre a Bruna Grifal e o Alface, que é o Ricardo. Isso. Começaram a discutir, etc. Um dedo pra lá, um dedo pra cá. Porque você é isso, porque você é aquilo. Aquela coisa de... Ah, Não grita comigo. Não grita comigo. Tá pensando aí que... sempre o quê? Quando acontece uma briga, tem sempre aquele movimento das pessoas que tentam separar. Separar. Deixa disso. Aí, por exemplo, alguém pega no cotovelo. Deixa disso. Aí eu vou fazer assim. Não, não é pra pegar no meu cotovelo. Pegou na cara. Pegou na cara da Amanda. E pegou mesmo. É, ela saiu assim, ó. Nossa, vamos ver como foi? Observe no cantinho da tela, tá, gente? Porque a cena que foi exibida até o momento pela Globo só mostra ali um pouquinho de como foi essa situação. Roda aí. Vixe. Eu preciso me tratar. Você tá de sacanagem com a minha cara? Foi na minha cara. Eu preciso me tratar. Você tá de sacanagem com a minha cara? Foi na minha cara. Mas não dá pra ver nada. Dá pra ver que, quando você vê em câmera lenta, você consegue perceber que a Larissa pega ali no cotovelo da dona Bruna. Isso. Pegou. Pegou aqui. Faz aí. Câmera lenta, tá aqui, faz em câmera lenta. Isso, Amanda tá aqui. Aí. Isso, Amanda tá do lado. Tá aí a Larissa pega, aí ela vai fazer... Não! E mete a mão na cara da dona Amanda. O dorso. O dorso da mão. Dói, hein? É aquela coisa assim que faz assim, sabe, Serlili? Aí tinha uma pessoa isso, aqui. E era Amanda, me né? Me sorta. Nossa. Aí, menina, tá o maior fuá. Por quê? Kay Alves e Fred Nicásio estão falando tem que expulsar. Ah, lógico. Foi agressão. Tem que expulsar. Ele esquece, tem outro vídeo que nós também editamos pra tentar mostrar um pouquinho mais fechado como foi a cena. Joia. Vamos ver. Eu gosto. Vocês estão vendo aqui, que é maior? Ah, eu preciso me tratar. Você tá de sacanagem com a minha cara? Foi na minha cara. Eu preciso me tratar. Você tá de sacanagem com a minha cara? Foi na minha cara. A Bruna tá preocupada. A engraçada, a Bruna fala, foi na minha cara. Porque o outro fala assim. Desculpa. Ela vê o que ela fez também. Tadinha. Ela tenta ali. Só que a Kay Alves e o Fred Nicásio, eles são que rivais. Da Bruna. Sim. Da Bruna. E, portanto, eles estão nesse momento se falando... Se ela tropeçar e cair em cima de alguém, eles vão falar, ai, agressão. Isso. Não é? Exato. É. Eles estão impracáveis com ela. As regras no BBB com relação à agressão é sempre uma coisa muito questionável. Sempre gera muito debate nas redes sociais. Tem uma galera que fala que tem que expulsar sim, porque ela bateu e ela estava num momento explosivo. E tem uma galera que fala, gente, não, a menina estava atrás, ela teve uma reação.
E aí bateu no rosto da Amanda. Eu acho. Uma coisa não é você foi de bater. Propósito. Isso. Outra Rê. Coisa é você atingir isso. A partir do movimento não intencional. Isso. Boa. Isso. Duas palavras legais, né? Bater e atingir. Verdade. É diferença. É verdade. Eu acho que a Globo não vai expulsar. Eu acho muito difícil isso acontecer. Verdade. Até porque o portal G-Show, quando foi falar dessa briga ali em texto, falou que ela esbarrou a mão no rosto da Amanda. Oh, mas ela também esbarrou, aliviou muito. É. Podia ser atingir. Atingir é a melhor palavra, achei, até agora. Pra tentar... Esbarrou. É, mas teve porque um movimento brusco e atingiu o rosto da colega reagiu, ao lado. Né? É. Vamos fazer a correção do texto do G-Show. Isso, é. Por favor, dê os créditos depois, G-Show. Verdade, RV, Regina Vorpato. Foi, Equipe Mulheres, Equipe Mulheres. Vocês lembram da Fazenda, só pra rapidinho? Que uma atividade teve vi na piscina com o Evandro Santo. Foi a que alguém Paganotti. Fez assim, lembra que bateu na cara dele também? Foi. Pediram muita expulsão dela. Foi a Kátia Paganotti. E ela foi expulsa. Ah, é? Na época ela foi expulsa sim. Por modo dessa por coisa? Por conta da atividade ali. E ela se estressou na brincadeira. Ai. Teve uma e foi bem na fase final já do Mas o próprio não reclamou, né? O Evandro falou, né? Ele ficou até surpreso. Eu não lembro né, a reação dele, tia. Mas eu sei que bola, assim, foi pegou, entendido pá. Como... Agressão. Oi, por isso que eu falo que essa é sempre cuspida não é, então a Fazenda é outro critério, gente. É um outro reality. Outro universo. É verdade, outro universo. Agora, se teve tapa ou não, a gente não sabe. O que a gente sabe é que no BBB Internacional... Isso repercutiu muito nas redes sociais durante esse fim de semana. É que tem muita gente que acha que aqui no Brasil as coisas são feitas de uma forma mais leve. Mas tem gente que vê, ainda assim, algumas atividades como algo agressivo. Por exemplo, o Leon, nosso amigo, ele vê a prova de resistência como uma agressão. Porque ele fala, mas tortura, coitado do pessoal. Eu já não vejo. Sim. Uma agressão. Eu acho que é resistência, mesmo. Agora, tem num BBB da Holanda, gente. Presta atenção nesse vídeo, nós vamos mostrar. Olha como chama atividade. É atividade, basicamente, de estátua. O Big Boss fala estátua. Então, você não vai mostrar aquela do coelho de novo? Não, não é do aquela coelho, do coelho é maravilha, não. Eu choro de rir. Não é a do coelho. Do coelho essa, na verdade, eu acho que se fosse no Brasil, o Boninho seria canceladíssimo. É mesmo, Heitor? Canceladíssimo. É, olha esse serviço. Faz estátua. A partir disso, todos os participantes precisam ficar paradinhos. Parado. A casa da porta se abre e o parente de alguém entra. Que sacanagem! Ou o pet, o cachorrinho. Ai, agora caiu minha ficha. O cachorrinho de alguém pode entrar. E se a pessoa movimenta? Ela é expulsa do programa. Ela sai do programa. Isso é sacanagem. E aí aconteceu uma cena no BBB da Holanda que está tomando conta nas redes sociais, que é o cachorrinho. Pelo amor de Deus. Que entra na casa, a dona começa a chorar. O cachorrinho sofre. O cachorrinho fica em cima dela. Mas que sacanagem com o cachorrinho, hein? Vamos ver? Justamente. Foi. Roda aí. Mais com ele até. Mais com o cachorrinho. Não é essa vida, né, Heitor? Burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only hate the road when. Hadden, this was your own. Nee, não, porque eles entendem como se ela tivesse abraçado. Nossa, é a pura crueldade, então. É a pura crueldade. É a pura crueldade. Tadinho do bichinho. Lá fora. Saiu tão triste. Tem vários. O cachorrinho saiu tão triste. É pesado, também acho pesado. É que ela entende, o cachorrinho não. Imagina ele depois de... Tá lá porque ela quer a grana. O cachorrinho, coitadinho, só quer carinho. Imagina. Se é a mãe, um pai, um filho, um parente... Ah, eu também. Eu até... Pra ser bem honesto, eu até com você. Entenderia. Por quê? Seria uma pessoa... E que entende. Entende. Tanto que tem um outro vídeo, se eu não me engano, no Canadá, entra a mãe de um participante, entra com o cachorrinho também, porque eles vão, lógico, no que vai pegar também a pessoa, né? Nossa. Mas a mãe entra falando assim, não se mexe!
Não é pra se mexer. Ah, é porque ela fala já pra participante. Mas Essa mãe pede ótimo. Tudo. Você chora, Ele começa sangue, a chorar. Engole esse choro, pelo ele amor de Deus. Ele começa a chorar. Jura? Chora, ele chora porque ele vê o cachorrinho. Ai, mãe, é pelo cachorro, pela mãe. Ai, mãe, a senhora aqui... Mãe faz uma voz. Tá tão bom se a senhora fez passar aqui, vergonha aqui. Fica aí quietinho. Não se mexe. Ai. Fica quieto. Então, mas o humano tem... É racionalizar, né? Ai, se o Boninho fizer isso, a gente vai falar muito mal. Nossa senhora. Menina Luísa Mel, não deixaria Boninho em paz. Não, nem a gente. A gente vai acabar com eles. Então, pra você ver como é uma coisa muito cultural também. Assim, eu acredito que lá fora, como isso é algo que acontece, eles não enxergam como um problema muito grande. Quem autorizou esse cachorro a entrar? Provavelmente a dona autorizou. Sim, eu não ia autorizar assim, jamais. É contrato, né, Rê? Você fala que você sabe que vai ter, que você... Você aceita qualquer tipo de atividade. Com o seu pet. Isso. Ah. E quem tá responsável aqui fora pelo pet, né? Pelo cachorrinho. Esconde. Também sabe. Vai viajar. Incluindo familiares, né? Deve ser uma coisa ampla, uma assim, né? Familiar. Lembra da Piovani? Que não liberava a imagem pro Scooby? Isso, lembro. Tem toda essa relação também. Pode deixar alguém aqui fora como responsável, né? Verdade, pra você. Arthur, bem lembrado. Enfim, mas nossa, tomou conta nas redes sociais essa situação toda. E ele vai entrando assim, né? Ai, não, ele chega do lado, ele vai do ladinho dela assim. Ai, não, dá dó. Que dó. Ele não entendeu nada, tadinho. Não. Nossa, tô há tanto tempo sem ver ela, agora que eu vejo, ela não faz nada. Ele não me reconhece. Fica chateado. Saiu, cabisbaixo. Ela já saiu? Ai, não vi. Queria saber qual foi o reencontro dele depois que ela saiu. Serei sincero, mas vou pesquisar. Aí ele ficou parado assim, ó. Virou. Ele que fez a estátua, né? Foi fazer carinho, o cachorro ele virou assim. Ele fez a estátua, ele se vingou. Ai, tadinho, não Agora, o que não tem estátua e não tá paralisado é a votação do BBB. Eu tenho tablet. E, ó, quer que eu veja quem no que tablet? Ganhou ontem? Ah, vai no tablet. Vou ver no meu tablet. Que... A quem, né, que se salvou? A quem se salvou, menina, né? A quem Alves se salvou, menina. Se salvou. É bom ela lá. Eu também acho. Olha lá, viu? Ficou pra encarar. Sapato. Eu não queria que ela saísse. Se fosse o Arthur, quem que ele ia querer? Ah, vou voltar pro... Eu não tô torcendo pra ela ganhar longe disso, mas eu quero que ela fique mais um pouquinho. É. Quem está? Cara de Sapato, César e Fred Nicásio. Na enquete do UOL, gente, está uma guerra entre Cara de Sapato e Nicásio. Júlia? É, pois é. Cara de Sapato está com 42,95 pra sair. E Fred Nicásio está com 43,32. E o do meio, por que que não? O César está com apenas 13,73. Ele sempre fica muito de escanteio em todos os paredões, né? Ele nunca é um alvo muito dentro de quem está, de quem acompanha o jogo. É porque os outros são mais fortes, né? E eles quem têm causa uma briga, mais. Né? Isso. Por isso o cara de sapato e o Fred Nicásio possuem uma briga maior. Eles possuem um atrito ali. O cara de sapato, quem não gosta dele normalmente, acha ele muito chato, com as manias dele, porque ele tem a questão da organização, ele tem, o horário, a balada, né, ele reclama de muita coisa e a galera acha ele muito chato. Ele é meio velho, assim, sabe? Ele tem umas coisinhas. Né? Ele tem umas coisinhas Assim, né? Eu acho tão bonitinho, não eu sei acho porque. Faz parte da convivência também, né? Também faz parte. E o Fred Nicásio também não é nenhum santo, então nesse sentido pelo do embate, contrário, né? Tem ali uma guerra entre eles. Mas preciso dizer que já tá cansativo essa coisa de colocar o Fred Nicásio e o Domitila no paredão. Verdade. Fica repetitivo. O público, uma parte dele, tá até comparando o Fred Nicásio com Juliette. Não acho que é a mesma coisa. Acho bem exagerada essa comparação. Mas há quem diga que o Fred Nicásio é o grande perseguido da edição do BBB. Mas é amanhã que sai, né? É amanhã, Rê. Como tá tudo diferente. É amanhã, hoje tem jogo da discórdia. E o Fred Nicásio e a Kay Alves falaram que se não se posicionarem o programa com relação à expulsão da Bruna, eles vão falar durante o jogo da discórdia a opinião deles de que ela teria que ser expulsa por conta da agressão. E a Globo deve estar morrendo de medo. Nossa. É, eles sabem como conversar, né?
Ele, nada que o confessionário não resolva. Nossa, que medo, que medo eles estão olhando. Que medo. Aquele do vôlei. É. Ai, o Paulo Vieira é ótimo, né? Nossa Senhora. Eu não vi uma participação dele. Inclusive, queria mandar um beijo pra ele, que ele mandou um recado tão bonitinho. Beijo. Ai, que legal. É, ele, tia, tá curtindo, porque eu fiz um elogio pra ele lá, porque ele tem umas tiradas, ele né? Ele é bom. Nossa, ele Mas é. Mas as pessoas da Key e do Gustavo tão bravas com ele, né? Saiu, né, gente? Com ele. Tão irritado. Mas ele fala, ai, a Key do... Ele falou, mano, tão engraçado. Ai, a Key do vôlei falou que não leu nenhum livro. Nossa, o Brasil parou. Eu ficaria impressionado se você dissesse que o teu dente é natural. Ele fala umas coisas. Ele tem uma liberdade criativa muito curiosa, muito, né? Muito diferente, né? Muito curiosa. Diferente, pra curioso. Falar, inclusive, de outras emissoras que ele fala... Sem problema Nossa, nenhum. E até de lá, né? E até de lá. É de lá mesmo. De lá. É uma verdade. Coisa que chama atenção. Verdade, Heitor. E o que mais chama atenção, tia? Meu tablet. sou eu agora? Você sabe que de casa eu acho que fica parecendo uma ficha, não fica parecendo que é tablet. Parece uma fichona, vira, né? Vira, pra quem tá em casa acreditar que é. Não, a tela, mostra a tia. Tela. Mostra a tela da notícia que você vai falar. Ai, meu Deus do céu. Vira, ela vai rodar. Vamos é um tablet, olha lá. O tablet aqui. Olha lá. Qual é a notícia? É essa que você vai falar, tia? Ah, essa aqui, a que eu vou falar é outra. Essa aqui que eu anunciei no início, queria falar da Nicole Bals. Ah, é? Porque a gente falou no início, lembra? Da famosa. Falei, famosa. Ah, é a Nicole? Perdoa! É, traição! Perdoou o Silvio Rezende, porque a cara do Silvio Rezende era o marido dela. Perdoou o Silvio Rezende. Perdoou o Silvio Rezende. Nicole Bals, aqui quem disse foi a turminha da onde falou, Heitor? Do Extra. Do Extra, obrigada. Perdoou, reatou o namoro, falou que ele é o amor da vida dela. Durou menos de uma semana o término dela com ele. O carnaval. É, o carnavalzinho. O Marcelo Viana, Vortário. Se estão felizes juntos, que fiquem. É, então. É, ela chegou a chamar ele de meu amor durante... Passou. Assistiram juntos o desfile. Só que o curioso... É o quê, Heitor? É que, ó, ele é dono de um dos camarotes. Ah, verdade. Da Sapucaí. E aí eles estavam lá juntos. Ah, no camarote. É, estavam lá juntos. Passaram o desfile juntos, né? É, ficaram, reataram no camarote. Em casa, né? Tudo gostoso, com os amigos. É. Tinha um banner dela, bem grandão. Ah, tinha um banner. É o mínimo colocar um banner. 10 metros. É o mínimo. Quando você quer voltar com a Nicole Bals. 10 metros de Nicole Bals. Tá bom bem. Você quer maior? Tava lá. Todo mundo passava pela Nicole. Pensa, Nicole. Ela merece, lá, merece. Merece mais que um banner. Aí ela é engraçada, né? Quem que vai pra Ben Brownie? A Juliana Budi. Ah, Joa Budi. É uma mistura de Ben casado com Brownie. Já que estamos falando de casamento, de reatar, é Ben Brownie. Acho que ficaremos ambos. Ficaremos ambos. Tem doce pra dar e vender, viu? Olha, a mesa tá um absurdo. Vamos na mesa juntinho. Vamos juntos. Então, até daqui a pouco. Até já, turma. Já, vem. Ela voltou fazendo bem brownie. Tudo bem?